galera do canal, estamos aqui para mais um vídeo. Pessoal, nós estamos arrastando um camarãozinho. O último vídeo aí deu bastante, foi num lugar onde a gente não é acostumado a pescar. Aqui, como sempre, dava bacana. A gente está com essa impressão que vai dar muito mais aqui. Hoje quem vai estar arrastando aí a galera. Aqui, o que eu tô vendo aí, dá pegar um bolo. Ih, pediu o seringa andando. Como é a saída lá, Igor? Ai, sim, peguei. Olha o tanto de camarão. Esse sirizão. Olha um monte de siri, cara. Água pequenininha, olha aí. Ah, não, não tem esse balde hoje. Lava mais, né? Lava lá um pouquinho. Aí eles estão gravando. Não mexer esse balde, não, pessoal. Olha o tanto de siri. Eu peguei agorinha. Cara, tá bonito, ó. Ixi, vai meter na moto no siri. Olha aí, gente. Olha que maravilha. Pegamos praticamente um tanto que seria a pescaria inteira. Pegamos apenas um lance. E lá pra baixo, gente, tava dando muito camarão. E lá pra baixo não costuma dar tanto. Aí eu imaginei, então lá em cima deve estar até eu bater. E nós ia no macaquinho hoje, né? É amanhã. É. E hoje vão fazer, como é o nome que é negócio? Com leite de coco? Leite de coco não. Qual é o leite mesmo, pô? Creme de leite. Uhum. Como é o negócio? Faz creme de leite? Estrogonofe. Estrogonofe de camarão, gente. Olha isso. Eita. Muito camarão. Não tenho dúvidas de que nós iremos encher esse balde hoje. Bota até o protetor aqui no bolso, daqui a pouco. Tem tanto siri em cima. Já deu certo. Esse siri não pegou muito camarão. Veja. Olha isso. Tava indo por aí, mas não tem nem como. Faz um embora. Rapaz. Pessoal, olha o tanto. Agora o siri vermelho é diferenciado, viu? Tem a força. O pessoal já viu menos camarão, mas o lance veio bonito. Desde o siri vermelho. Vou colocar na minha mão aqui. Fica mole. Acertei também esse pinho. O bichãozinho tá doido, tá doido. Pessoal, veio muita lama. Eita, filha. Veio muita lama. Mas também veio muito camarão misturado. Esse aqui é só camarãozinho. Tem bastante hoje. Esse aqui é? Ah, o que era esse? Aí. Esqueci, vê que eles estão no mesmo, né? Acho que é por causa da água, tá muito quente.
Já vem pré-cozido. O pessoal sempre vem bastante siri. Que é o siri azul, pessoal. Bastante camarão. Como eu disse pra vocês, às vezes a gente vem pescar. A gente, uma pescaria, a gente não consegue pegar esse tanto aqui. Aqui tá vindo praticamente só em um lance. Agora começou. É bem provável levar o balde cheio. Mas também, pessoal, às vezes tem camarão numa lagoa, aí nas outras não tem. E às vezes tá em todas. Eu acredito que estejam em todas. Sem medir, são brabo, né? Bastante. Pessoal, estamos indo agora pro... É terceiro lance, é? Quarto, né? Quarto lance. Já quase meio balde. Esse campo aqui sempre tem bastante. Vamos ver hoje. Ixi, esse é o sirião. Mal o ele passou por baixo. Cara, ele passou por aqui. Maravilha, pessoal, olha isso. O camarão tá bem grau, o tempo tá pequenininho, né? Seria até bora, carinha do balde, fez uma mão. Isso aí, esse que tá maiorzinho. Esse é vermelho. Vamos aí, vamos. Aqui tá brabo. Bem grande, né? Porque a gente quer fazer um, tá perfeito. E aí, gente, um tanto de camarão. Pessoal, esse camarão aqui, ele é mais saboroso do que o camarão branco, aqueles grandão que vocês compram aí muitas vezes em peixaria. Em supermercado é muito difícil, mas ele é mais saboroso, mais cheiroso. Fica bem vermelhinho. Hora que abre, é 8 horas, né? Já tem bastante, olha isso. Quase meio balde. Pessoal, é muito camarão aqui, muito camarão. Às vezes a gente vem pescar, pega muito siri e pouco camarão. Hoje tá meio a meio, tá 50% de cada. Então, o camarão tá vindo bem graúdo. E é camarãozinho de garapé, gente. Tem alguns lugares que o camarão são bem maior. Tá batendo o joelho. Camarão pulando. Realmente. Tem esse que ele pulou nós. Até o final. Tá cheio de peixe, viu? É só painha, levanta. Dá um tá. Passo pra trás aí, um de vocês. Cadê? Raul. Esse é um negócio todo soltinho, acho que era essas tainhazinhas, né? Toma aí. Aí.
Ai, minhas costelas, meu Deus. Olha isso. Cada lance vem o almoço junto. Aí, pessoal, galera, deram um lance. O senhor lance, vou até mostrar mais. Se vê bonito, muito camarão, siri, tudo carente, querendo abraçar. O tamanho desse aqui, esse aqui deve estar magro pra caramba. Mas solta ele, olha o jeito que ele tá aí, ó. Uhum. Esse tá magro, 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 magro. Solta, né? Solta, amor. Pode soltar. Tá muito magrinho. Tá bom. Pessoal, o siri é grande, mas tá muito magrinho. Cai em dentro, pode. E siri magro fica um gosto ruim. Bora, bora catar, bora catar. Esse aqui tá brabo demais. Pega aí, ó. Pega aí, ó. Esse aqui tá mole. Tá mole. Ele foi amassado quando tava mole. Esse aqui tá é brabo. Eu sou feminista, rapaz. Eu entendo. Tudo sobre os mariscos. O primeiro fazer uma tarrafinha boa, porque a minha, os bichos estão fugindo, realmente. Que ela, eu vou trocar a planagem daquela tarrafa. Tô voltando. Tu comprou taroca? Deixa eu ver isso. Ih, rapaz, deve ter muito, ó. Vai estar aqui, tirando o outro. Vai continuar, Raul. Levanta a mala, levanta a bote. Fica tão limpo, hein, galera? Tem um balde no meio aí. O pessoal deu um lancezinho bem aqui. Tá bem. Tá tocando limpinho nessa. E graúdo. Olha isso. Então, meu filho. Muito camarão, gente. Tô muito feliz hoje. Pessoal, essa redinha aqui é a do Biné. Em breve estaremos aí estreando uma rede nova. Agora uma maiorzinha. Me dá aí a bolsa. Porra. É. Veio massa. Tá muito já. Tá de parra lá. Tá do balde. Tirar esse coco. Eu estava fazendo os olhos. Tava raspando? Eu sei. O balde não cai não. Joga dentro da água. Café da minha sopaca, ó. Você saiu. Tá brabo. Vou dar um vermelho aqui. Pessoal, quantos meninos estão vindo ali arrastando? Tô mexendo aqui. Eita, tem camarão, ó. Mexendo aqui para o siri estar intocado. Isso aí. Tem um buraco até cheio. Se tiver siri intocado, que ele saiba tudo para ele. Dá para engatar aqui, ó. Eu perdi aqui no canto. Tem que tomar um café, né? Tem só peixinho batendo na minha mão. Acho que tá bom. Thank you.
até o final, né? Essa lamazinha boa aí. Vou furar a palma da minha mão, acho que era camarão mesmo. Aqui não? Mal se ele veio. Camarão veio. Como já tá indo. Era ela que tava dando aquela batida ali. Aí. De siri e camarão. Alguma lá pra dar uma cabeça. Ela tá. Isso aqui. Leva ela? Leva. Abre ali o pessoal ver. Pessoal, bastante camarão, só camarão grande. De siri. É meio mole aqui, ó. Tá mole. Tá mole. Tá mole. Grosso brabo. Solta, meu filho. Amor, amor. Mano, graúdo. Paraíso, viu? Então, ela vem lá no macaquinho, tinha muito, né? Vai lá amanhã, né? Legal. Amanhã ainda é sexta, é sábado. Sexta. Tô perdidinho da semana, viu? Só esse que foi o resultado da pescaria. Mais de meio balde, vai lavar agora. Lado nem pouco.
bonito de camarão, viu? Se for levar, tem que levar. Vou encher o vidro, né? Joga. É, tem que lavar lá na hora. Caju. Tá na época do caju aqui na praia. Isso é doce mesmo. Dá muito. Conseguimos achar caju doce. É difícil achar caju doce por aqui. A maioria é azedo. Esse aqui tava no chão. Esse chão são mais docinho. Um cantinho para não cair areia, viu? Coloral. Tá botando aí pra correr. Acabou. Tá. Porra, cara, não adianta não. Aí, ó. Dá pra esperar. Mas tá com você. Agora ele está bonito. Está ótimo. Farinha, meu primo. Não esqueça, eu quero isso aqui. Eu sou um cara que não gosta de fazer arroz. Só depois de. Demorou o quê? Uma meia hora. Eu não gosto de mexer primeiro, mas como eu vou apresentar o canal, vou procurar o siri mais gostoso porque também. Rapaz, tem um mole aí que tá. Não quero siri mole, não, senão eu vou comer siri mole. Comer esse siri aqui, ó. Pô, como pessoal, a gente vai fazer estrogonofe. Mas, pelo menos, esse pessoal esquece de propósito. Não, gente, não é de propósito. Acho que eu deixei a caixinha de. De leite condensado, é leite condensado ou é leite de coco? Creme de leite, quer dizer. Ah, eu errei, duas vezes, Igor. Obrigado, Igor. Pois é, esqueceu lá em cima da mesa. Mas fica pra próxima. Não deixou de fazer. Ficou bom. Na verdade, sempre fica, né? Ainda mais como é camarão. Vocês são de parabéns. Quem fez esse arroz? Raul, cara. Faz arroz nunca mais. Tô brincando, gente. O arroz tá muito gostoso. Tá muito bom mesmo.
Tá cheirando, tá? Camarão. Eu achei que ficou com cheiro de miojo. Eu era viciado em miojo. Na mão com medo dos outros, rapaz. De frango. De frango, amei. Tá aí, pessoal. Eu só tava botando caldo. Eu já tava chorando. Como meu filho? Como? O Raul tá com vergonha. Bota bastante caldo pro bagulho não esquenta, não. Tá uma delícia. Só bom demais. É sempre gratificante. A gente vai pescar e pega uma farta. E é uma pescaria bem farta. Aquele caso, eu sempre falo pra vocês, tem tempo, quase não tem. E tem tempo que tem pouco, e tem tempo que tem muito. Hoje, apesar de ter pego bastante, tá razoável, mas vai ter lance aí que a gente vai mostrar pra vocês. Muito camarão. Tá chegando a parte do camarão piticaia, gente. Ano passado a gente gravou pouco piticaia. Hoje a gente vai gravar muito mesmo. Fazer os acampamentos que eu prometi e fazer os torrados de madrugada. Tá muito bom. Tá. Aí pessoal, esse foi nosso vídeo, um vídeo bem produtivo, como todos os outros, mas hoje teve uma fartura a mais, estamos levando camarão e siri para casa, sobrou bastante, a gente vai dividir, vai ser almoço, vai ser janta aí. Muito obrigado pela audiência. Vou estar todo mundo aí unido. Porque pessoal, no vídeo passado eu não participei, tava meio quebrado coluna, né? Mas tô de pé hoje, então. E essa semana agora tem eleição domingo. A partir de segunda-feira, acho que lá para uma terça vai ter um acampamento bom aí para vocês, um acampamento inédito. Então, muito obrigado. Até a próxima.